Oi, Gus, boa noite, tudo bom? Cara, tô pensando aqui no meu OBS, porque eu tive que reformatar meu computador, cara, que tava dando bug aí no Windows, que ele não carregava. Aí agora eu tive que. É como não tava salvo as configurações do OBS, eu tive que reaprender, fazer que aprender não aprender, na verdade, acho que eu sabia só o básico do básico, que tinha feito essas configurações no amigo meu. Aí parece que até agora tá ok, até o bot parece que tá funcionando. Pena que você já é inscrito, né? Senão eu ia pedir se alguém que se inscrevesse para ele testar se tá dando mensagem, tá? E aí, vai jogar? BBD? O som tá bom? Cara, você não imagina a dor de cabeça. Eu tentava ligar, cara, eu ficava só naquele coisa, eu passei esse dia só dor de cabeça com o computador, eu tive que fazer. Aí tem um bocado de coisa para reinstalar os programas, tudinho, né? Meu trabalho, jogos. Pô, a sorte que hoje em dia é com SSD, né? Fazendo um barulhinho assim, um script sem no som. Vai voltar a modo da escuridão? Cansou do jogo, foi? Eu dou uma variada também nos jogos, porque... Ah, merda, às vezes o BBB cansa, né? Interferência, né? É, cara, eu tô mexendo aí. Eu tava vendo um cara muito bom que ele ensina a configurar o OBS. Ele tem até um bocado de coisa, cara. Mas tem um novo coisa aí, né? Novo. Não sei qual é o lance, se é um novo jogo. E o can recurrence be matched with on the other not to. Eita, crossplay? Desabilitada? Por quê? Olha, novo sistema de progresso. Tem um lance aqui, cara, cadê? Não sei onde é que tem. Pô, olha o Chicão desconfigurou. Ah, tá aqui configurado. Ele desconfigurou tudinho, cara. Eu tive que reinstalar. Reinstalar não, né? Na verdade. Caraca, será que eu tenho que...
que eu tenho que sair de novo pra poder... Porra, é essa, pô. Eu não sabia que ia voltar. Aquele mesmo? Eu não cheguei a jogar esse modo, não. Cara, vou ter que... Eu vou ter que sair e voltar, será? Eu vou ter que sair rapidinho. Peraí, eu vou ter que sair. Saco. Eu aprendi até a fazer uma transiçãozinha básica aí, ó. Pra... Tem um. Não sei se é um novo jogo que. Eu não sei se é um novo game que eles estão fazendo. Não sei se é uma DLC que é. Uma pré-inscrição que apareceu agora. É, porque ele não tava salvando, não tem um botão para salvar. Tem jogos que tem, né? Talvez salvo. É, The Casting of Frankenstein. Isso aí é um jogo novo, né? Eles estão fazendo tipo assim uma jogada, né, cara, pra vender o jogo, pra ser pegar o público do. Eu acho que tá. Cara, eu acho que é tipo assim um DBD 2, né? Eu tenho a impressão que é isso, cara. Porque tipo assim, pessoas vão cansando o jogo, né? A gente tem que manter o público deles. Ó, o Souza, eu tenho uma leve impressão, cara. Sabe quem é o Souza, né? Ele já tá enjoado desse jogo, cara. O cara joga. Já tem mais de 8 mil horas, né? Agora que eu tenho 1.000 horas. E olha só, essa semana eu gosto de ver as lives dele, mas é tipo assim, eu observo não pra ficar controlando, sabe? Não tem nada a ver com isso. Mas é tipo assim, eu tava pensando nisso, porque parece que assim, ele não tem tanta vontade, é a impressão que eu tô tendo, sabe? Ainda não tem uma confirmação.
Mas essa semana ele fez uma live de DBD sexta. Aí é foda, o cara fica preso ao público dele, né? Preço dele? É. Qual é o preço dele? E onde é que tem a demo dele? Ainda não vi nada dele. Quero até ver. Agora atualizou. Legendas de diálogos. Tá. Mundo da legenda, participando do patrão, texto grande revisado. Recusa tomar de seu texto de verdade. Modo anônimo, eficácia, mente a minha velocidade de vida. Enquanto. Esse aqui, né? FC. Pô, desligado, liguei, cara. Está esse aqui. Janela direita. Apenas quando a gente estiver prestes a coletá-los. Cara, mas aí que tá a Behavior, ela dá muito jogo, sabe? Olha, esse jogo eu não comprei esse jogo, eu ganhei da Epic, na Epic. A gente ganhou na Steam também, né? Eu não comprei, pô. Mas só que tipo assim, eles ganham mais vendendo personagem, vendendo skin, vendendo killer. A política deles é essa, né? Acho que tá até um preço até acima pra quem já chegou a dar esse jogo aqui, por exemplo. Não é o meu estilo de. Nunca foi meu estilo de jogo. Esse tipo de jogo. Eu nem sabia, eu achava estranho. Eu vi uma menina que eu assisti as lives dela. Eu achava estranho, assim, eu não entendia. Só esquisito que porra de jogo é esse que o cara fica pendurando os caras. Entende? Fica só nisso. Só jogando, né? Que o cara vai entender. Aí como eu ganhei, eu vi ela jogando, aí, pô, vou experimentar esse jogo. Aí, cara, eu gostei da emoção do jogo, né? A tensão que o jogo traz. E aí eu acabei gastando, porque eu comprei passe, comprei skin, comprei personagens, né? Hoje eu nem compro mais, mas eu comprava. Tem até 50, ainda tem 50 aqui, ó. Certo. Eu não compro mais. Deixa eu ver aqui. Cooperativa. Olha, essas missões de killer aqui é foda, porque eu não jogo de killer. Às vezes dá uma preguiça de jogar de killer.
viu onde o... Ah, você viu a demo, não foi a live. Alguém fez live desse jogo, será? Essa demo aí. Vou até espirrar. Jogou a demo? Olha a outra, vai estourar. Foi, cara? Será que tá no voice dele? Sempre é sério que os rituais, até de... Ixi, todo mundo caindo. Até os DBD móvel é melhor. Tem muito mais rituais. E é tanto daquilo sujo. É? Eu joguei o... móvel. Vem pra cá, quer ver? A galera tá jogando, a gente já... Ixi! Perdi. É assim que a gente vai perder. Consigo salvar? Ah, vou salvar. Acho que vou tentar enganar ele. Essa minha build é muito bacana, cara. Vou fazer essas... zoar o killer. Eles ficam putos, cara, com essas... Puta, mano, caiu de novo. Vai, vai. Eu faço os rituais porque é tipo assim um desafio, né? Pra você jogar. Valeu. Essa menina já vai de paz, hein? Ai, não dá. Caraca. Que sai esses negócios desse cara, desse pirâmide, eu não sei como é. Pô, minha foi de base. O cara tunelou, era ou era vacilou?
Tem uma porra de... Cara, se não tivesse bugado a PEC, às vezes ela buga, sabe? Eu já ia pro porão naquela hora. Se matou, foi. Porra, essa build, a minha build não é boa pra esse killer, não. Cadê essa grade aí? Olha, o cara apareceu aqui atrás da gente. Sai da... Caraca. O cara me bloqueou. Sai fora. Tá bugado, cara. Não tô conseguindo usar. Ah, porque eu tô quebrado, né? Agora. Não tava conseguindo acionar a cura. Usei toda... Pô, nem vi que eu usei todo o negócio. Eu fui olhar pro chat. Gastei minha kit de... Era pra eu usar o negócio da... A seringa. Acho que tá lá embaixo. Não sei onde é que tem gerador. Tem gerador, cara. Tem gerador pra cá? Será que eu terminar tudo? Acho
Deixa eu ver se o povo tá. Era pra eu usar a seringa. Aí eu fui olhar, eu fiquei olhando o chat e acabei gastando todo o kit médico. Fazendo ali. Ele tá parado ali. Tá bugado, filho? Foi cagar? O cara foi cagar, será? O cara parou, cara. O que aconteceu com esse bicho? Até saíram. Eu não sei onde é o outro. Quero sair. Saiu não, ficou parado lá. Acho que foi no banheiro. É, o cara foi. Ah, ela ia sair, cara. O cara até deu uma parada lá, pois eu acho que deu uma dor de barriga nele. Olha esse interceptor. Esse aqui é adept. Acho que isso é adept, né? Isso aqui. Eu não tenho esse killer, cara. Ah, se eu te mostrar aqui os killers que eu tenho, meus killers é tudo nível baixo, cara. Tô mais nem comprando com mais com aura. Eu tenho os originais, né? Aí comprei esse.
Não sei se foi com aura ou se foi com iridescente. Esse aqui também ficou com iridescente. Olha esses aqui com iridescente. Cara, já dá pra comprar esse aqui, né, cara? Já não tô conseguindo agora, eles só tão querendo vender com aura. Tem esse que fala que é legal, não sei, nunca joguei, não tem. Ah, cara, não tem pique pra jogar de aquilo, né? Olha o Doctor, tá? 4.500. Qual é que tu acha que é bom pra comprar em relação a perk? Ah, o Doctor tá coisa. Cadê aquele Pinhead? É, logo esse aqui é confuso. Cara, pensei em comprar isso aqui, ó. Tá 9 mil. Deixa eu comprar isso aqui. Deixa eu comprar o Doc. Comprar esse aqui. E essa aqui que ela tem de vantagem. Ah, então eu vou comprar esses dois aqui por causa da build deles. Dá pra comprar esses dois. Disponível? Cadê a... me implorar, vou comprar essa aqui. Mais um pouquinho eu compro. Que deram aquele killer, cara. Ele tava jogando, de repente ele parou.
E vem uma ave. Porta batida. É o Draco. Foi isso que agora vai. Como é que chamaram? Alucard. O pessoal tá chamando de Alucard. Que é Drácula, ao contrário, de trás pra frente. Alucard. Sabia dessa? O cara vai fazer save e morre, hein, cara. Putz, Deus. Mais um. Vou dar uma desviada pra cá. Ele achar que eu tô nessa direção, indo pro caminho. Puta que pariu. Derrubou só mim. Ah!
isso que ele tá derrubando todo mundo. Já uma pode de um. Uma build dessa que deu, o cara. Ah não, já tinha que ficar ferido, né? Verdade. Ixi, já era. Se tivesse pelo menos caixa de ferramenta. Ah, o cara morreu. Se manda. Oh, caramba. Ah, o cara tem autocura, por isso que ele queria me curar. Ah, caiu. Novo, cara, a gente não vai nem conseguir fazer gerador assim. Porra, não deu pra curar. Esse cara tem que ele tá derrubando só um cara, já tava ferido ali, eu tinha curado ele. Ah, fudeu. Quatro geradores. Todo mundo pendurado. Eu vou zoar com ele aqui. Vai dar um tempinho aqui. Deixa. Agora ver se consegue dessa vez. Vamos fazer o gerador aí. Ai, cachorro maldito. Aqui que ele não me leva mesmo. Vem cá, chefe. Vamos brincar aqui. Ele esconde. Desistiu? Ele não é besta, né? Ele não. Ele só joga bem mesmo. Não, mas ele tava. É, cara, ele tava derrubando o pessoal. Tipo como se ele tivesse aquela. Aí eu gastei de novo, cara. Puta merda. Era pra eu usar a seringa, não era pra eu gastar tudo. Esse aí já se fudeu. É, já era. Quatro geradores, impossível, cara. Só vai sair um pela hatch. E olha lá. Agora caralho,
esse Mavis tá escondido. Não tá fazendo nada. Ô, cara, não era pra eu ter. Ó. É a segunda vez que eu. Fazer esse gerador, mas não adianta. Ele gridou todinho, quer ver? Dá até isso, cara. Isso que eu fico puto com esse jogo. Ele é muito pro aquilo, porque tem gente que não aceita isso, mas é verdade, cara. Não tem balanceamento esse jogo. Pegado. Mas essa minha estratégia é boa, né? De ir lá pra cima. O cara perde o tempo. Se o time souber fazer, cara, a gente ganha. Eu joguei uma partida que foi muito divertida, que ele queria me tunelar, mas ele acabou perdendo tempo pra caramba comigo. Tá vendo? Tá vendo? Vem, filho. Cara, não sei as manhas desse killer, não, cara. É um pouco parecido com aquele pirâmide, né? Tô por fora, cara, da gente. Vamos jogar contra ele. Esse morcego, ele pode, tipo, fazer um teletransporte, né? Cara, eu tô voando nesse aqui, sinceramente. Deixa eu ver se tem alguma arma. Será que ele fica sem raio de terror? Se eu soubesse que onde esse mago estava, ou se ele viesse pra cá, eu curava ele. Não sei onde ele tá. Ele já tem dois ganchos, né? Cara, não caiu a pallet. Vem, vem. Vem, mãe, vem. Ai, não, bloqueou. Tá vendo? Isso aí, cara. Como que a gente ganha um cara desse? Não ganha, cara. Só se tiver um time forte, experiente. Não ganha. O cara bloqueia a porra da janela, que era a saída ali. É foda. Aí ele vê a aura, o cara que tem muito poder. Tu corre pouco. Tem que fazer 5 geradores. Tem que se curar, tem que curar o outro. Tem que lupar com ele. Tem que fazer, abrir às vezes baú pra pegar item, pra pegar o negócio do spray, pra se desinfectar. Tem que se infectar.
tem que tirar o outro do gancho. Tem que, se tiver sorte ainda no final, abrir o portão e fazer toque. Aí às vezes o gerador regride. Aí ele vê a tua aura. Pô, o cara que pode te matar, sabe de tu estás, o que tu acha? Tá querendo te esconder, imagina uma situação. Aí, se tu tiver sorte, né, tem um... Ela vai deixar eu morrer, sacanagem. Se tiver sorte, no final vai ter que gastar não sei quanto tempo pra abrir o portão. E o Kira, o que ele tem que fazer? Só te matar. Só andar pelo mapa e te matar. Onde tu tiver, ele vai te achar. Ali eu tentei derrubar a pallet, a pallet não caiu. Não é até isso, do bugado a favor dele, né? Essa partida aqui era o seguinte, quem fosse o primeiro a ir pro gancho já era. Só que tipo assim, eu sabia que eu indo pra ali, eu ia me arriscar, né? Queria me achar. Fazendo gerador, ela ficou parada sem fazer gerador, ela ou ele, não sei quem é isso aqui. Ainda tem isso, cara, aí. A gente quer fazer um jogo honesto, aí os caras não fazem, tá nem aí. Dia a última vez que eu joguei, eu tava no portão, cara, Eu saí do portão. Os dois estavam lá no mapa, perto da pessoa que estava no gancho. Eu saí para tirar a pessoa do gancho. Aí eu fiquei no... Eu troquei gancho e os outros também foram embora. Acho uma injustiça do caralho isso. A velha. Joga pra, já pra perder. E o cara joga já sabendo que vai ganhar. Aí tem lógica aí? Sim, tem, né? Ele tem que, por isso que eu não consegui derrubar a barricada. A parte. Ver a aura de todo mundo. Isso aqui é pra coisa, né? É pra cancelar. Pilares de fogo de inferno sem medo sobrevivem mais pra reduzir o número de pilares de fogo do inferno. Não. Fogo do inferno tem um pilar extra, aumenta 25% do tempo de carregamento do fogo do inferno. É isso aí. É, cara, jogar bem de quilo, cara, é até redundância. Só se o cara for muito alesado mesmo. Eu te digo isso porque ali, ó, os personagens. Eu vou jogar de quilo, eu faço 4K,
ou dois. Dificilmente eu deixo de fazer. Pra mim já tá até bom demais. Matar um pra mim. Eu acho que é injusto, eu não gosto de ser injusto. Nem no jogo. Eu fiz tudo que eu pude, né? Só não curei lá outra menina, outro cara lá, porque eu não sei se é menino, se é menino. Eu não sabia onde ele tava. Pelo menos eu tentei fazer aquele gerador, ia ficar faltando só um. Aquela, se ele não bloqueia aquela janela lá, pegou de bloquear, olha, bloquear a janela. Aquele negócio fica exposto, eu odeio aquele negócio ficar exposto, cara. Porra, é uma sacanagem, o cara não tá ferido, aí o cara, de repente ele fica exposto, aí o cara se derruba só com um hit. Eu não esqueço de gastar toda. Porque o cara não tava fazendo gerador, porque eu ia ficar naquela janela lá e ia ficar até ele conseguir tentar lupar por ali por cima, que pra mim é vantagem, que de lá de cima ele não ia conseguir me jogar, levar pro gancho por causa do cavalinho. Agora esse mapa tem uma variação por isso que eu verifiquei isso, porque tem uma variação que o gancho aparece bem ali embaixo, perto daquele gerador. Aí complica, porque esse cara saca, né? Ele pula lá e já coloca, vai colocar no gancho. Não sei se ele vai meio pular, mas eu tô meio torto assim, por causa da build e tal, do a gente se mexendo, né, na cola dele e tal. Já tiver uma progressão lá da recuperação no chão, mas é bem difícil ele não conseguir colocar quando tem esse gancho lá. Só acho que não tava com um gancho lá. Aí se eu não tivesse bloqueado, eu ficava pulando lá. Massa que eu cuidar pra tentar terminar um gerador, pelo menos. Aí ia faltar só um. Ixi, de novo ele. Esse coisa dele é como se ele fosse um. Esse morcego dele fica andando, né, pelo mapa.
Eu acho que é isso, né? Tem que ver alguma coisa do jogo do desse killer aí, né? Era uma implementada aqui no, nos gráficos, né? Essa, fica fazendo, saindo essa fumacinha. Antes acho que não saía isso, né? Pelo menos não tinha reparado com isso. Ele cozou o gerador, o gancho. Sabotaram o gancho. Será que é o mesmo killer? O Joy tá comandando aqui o esquema.
não, errei. Porra. Eu acho que tá lá com isso. Tô todo mundo com pilha, cara. A Rafa aí tá. Devia vir fazer gerador, né? Mas foi por aqui, tô fazendo um contorno, senão. Ah, ele pegou a outra lá. Já escapou. Ela não salvou. Ah, mas ela tá no primeiro gancho ainda. Vem cá, deixa eu curar. Não, deixa eu curar primeiro que tá com os dois ganchos já. Aí ele vai camperar a menina ali no gancho. Fazer, né? Se for salvar lá a menina, ia morrer junto. É, não é a mesma pessoa.
Ó, tá vendo? Olha só o nível do Kira, ó. Vendas. O cara não tem experiência, ele não colocou Adam. Aí, ó, 19, 37, 15. Mais fraco era eu. Você tá vendo? É mais uma prova aqui que eu tô falando. O cara nem precisa ter muito nível pra ganhar. Olha a imponência que é o Kira sobre os sobreviventes. Aumenta as possibilidades com esse WF, né? Agora eles tiraram, né, a nível do no início da partida. De mago. A ver a
tá dando lag, cara. Aqui, tá vendo só? Já dá uma mãe. Ai, dei de cara com ela. Pensava que ela ia usar o brinco. Culpa dessa Meg aí, porra, que chorou o gerador. Aquela porcaria que derrubou nossos itens. Será que ela tá aqui, bugão? Cadê o item? Só fui me atrapalhar, cara. Ela tá me procurando. Tô aqui, dona Andes. Esse negócio chamado de enfermeiro. Pô, essa morte de Frank. Falta um, galera. Mano. É nada nesse. Thank you.
Aqui parece a Jane Romero, ela... Ah, não foi ela, não. Ela me escolheu, tem três ali. Ela vem em mim. Mulheres, ah, já espertinho, cara. Não tinha lugar pra. Derrubava um, os caras só tinham um gancho, só eu que tinha dois ganchos. Fiquei mais tempo lá no gerador. Olha, eles ficam save. Não adianta ficar só fazendo save, tem que fazer gerador, caralho. Fugindo, não adianta, cara. Ela veio já em mim, que ela já sabia, né? Acho que ela já veio. Ixi, não tem nem lugar, cara. Mesmo do pai. Fazer o outro gerador que tá adiantado, né? Tá meio esquisita essa movimentação.
É estranho isso, cara. Tá quadrado. Estranho. Tá tudo quadrado aqui, gente, o boneco. Caraca, tá todo estranho. Porra, é? Será que era só? Só ela que tá estranha assim. Vai cair. Olha só ela que tá assim. Caraca, que estranho. Esse time perdeu por burrice, cara. Burrice. Cara, é só ruxar aquele gerador, cara. Não adianta. Aí atrasou. Aí morre. Faltando um gerador. Cara, essa menina tá toda bugada, cara. O boneco tá todo bugado. Estranho, cara. Só ela que tá assim, ó. Só vai ser burrice. Se sai, né? Agora ficou normal. Tava toda quadrada, cara. Estranho, muito estranho. Eu acho que tu vai escapar. Sei não. Aí não dá pra se esconder. Ó. Não jura que ela vai escapar. Ah. Tava todo mundo vivo, dava pra escapar. Eu terminar aquele gerador. Era, minha cara, já era. Se ela for bicho, eu quiser te deixar só isso. Thank you.
Mais um que não tem nível. Então não, gente. Sim. Vai chamar de enfermeira, o cara não pode se curar. Isso aí, embaixo de fã. Ah, tá aqui. É fato consumado. Perdi meu item. Desculpa. Queria uma instituto, mas tá aqui. Já quitou, cara. Mal começou a partida. Não sei qual é.
Ai, caralho. Porra, esse bot ainda traz o killer pra mim, filho da puta. Não, mas eu não pego. Eu tô te escondendo, eu quero vir ajudar. Tal coisa. Engraçado! Não, só roubar ali, cara. Você não pode derrubar o caralho do negócio lá. Rapaz, tipo.
time quer perder. Cara, eu não quero fazer gerador, cara. Sai, caralho! Ah, eu já vou salvar a aleatória, filha da puta. Olha! Meu Deus do céu, caralho! Cara, eu já tô no gancho, a pessoa de vez de sair, ela ficou lá tentando chegar o killer. E o cara tá até com light bomb, pô. Olha lá. Puta que pariu. Da ganha. Os caras. Cara, cara.
Peguei, não sei que mapa é esse. Se fode aí, dona Kiver. Toma ligeiro na tua cara, safada. Lá pra aqui do banheiro. Não sei. Vou dar de cara com ela. Ela me viu já. Não viu. Vai tomar outro jeito.
vai se fuder, cara. Tu vai estourar a porra do gerador. Ela estourou a porra do gerador. Ó, peguei dois pontos. Porra! Porra, por que que tu estourou as caras do gerador, porra? Que fode a partida, cara. Porra, fazendo terminar o gerador lá. Ó, o Zé Ruela. Ah, ela vem atrás de mim. Yeah.
deixar a outra morrer ali. Porra, trair a porra pra nos curar ali, cara.
Opa! Ei, fulango! Você de novo, porque quem era você no jogo? Eu não sei qual é o teu nick no jogo, não. Ah, eu com sobrevivente contigo agora, cara, com killer. Com... tu és o killer? Dessa partida? Ou de outra? Ai. Ai, caraca. Mas você era que... E qual a partida agora ou outra partida? Levanta a minha na hora que eu vou tentar abrir. Cara, tá, cara, tá com alguma coisa que eu não sei o que é. Eu acho que eu coloquei um beat. Beat tá alto, cara. Eu tenho que mudar essa configuração. A minha máquina não aguenta. Teve um que cara tá com algum bug, cara, que não sei o que é. Ah, tá. Você é o Legion? Pô, nem olhei. Também não olhando. Olha pra build e não olhei pro nome. Cara, tem algum problema. Deixa eu ver se eu... consigo melhorar isso aqui. É só um sentido, vou ver se eu... Ficou um problema aqui, realmente, que... Eu acho que eu tenho. Eu acho que se eu consigo me ajeitar com a live, ver se consigo. Vou diminuir a taxa de bits aqui para ver se melhora. Foi aquele que fugiu, foi? Foi aquele que estourou o gancho, o gerador, aliás. Esse é desligado, é pra estar ligado.
Todos assim. Tá uma chiadeira esse meio. Não sei se tá passando pra live, mas tá chiando.